Multimídia diretamente do Verdes Vales Lazer Hotel. É o 24º baile preto e branco, promovido pela loja maçônica Cavalheiros Espartanos, número 85. E quem está aqui ao meu lado é o grão-mestre no estado do Ceará, Etevaldo Barcelos. É um prazer tê-lo no Multimídia e mais uma vez juntos nesse grande evento, né, seu Etevaldo? Tudo bem? Boa noite. Com certeza, Marcelo. Tudo em paz. É um prazer. O prazer é nosso e revê-lo cada vez mais novo, né? Estou às ordens para responder as questões que você me formular. Seu Etevaldo, é uma grande festa, uma festa da família maçônica. Com certeza, se a gente puder repetir a entrevista, as entrevistas passadas, essa com certeza será da mesma forma. Cada vez mais a festa, contando com o maior número de pessoas. Nós viemos de Fortaleza, trouxemos uma delegação de irmãos muito grande, mais de 40 pessoas, e de forma que é sempre um prazer a gente voltar ao Cariri, especialmente Juazeiro, para essa festa belíssima da Cavaleiros Espartanos. E cada vez que o senhor volta, Juazeiro está maior, porque não para essa cidade, não é mesmo? Com certeza, eu acho que é a cidade que mais se desenvolve no Ceará. Juazeiro também com Tauá. Tauá também está muito progressista. Certo, seu Etevaldo, e o baile também a cada ano mais bem equipado, não é? Com mais glamour. Com certeza, com certeza. Os irmãos estão cada vez mais se especializando no baile. E o que é muito importante que seja dito é que é um baile totalmente beneficente. Com certeza, eles fazem isso para poder utilizar os recursos para tornar feliz a humanidade. Ok, a gente agradece sua presença aqui no programa Multimídia, desejar um bom baile para o senhor, um bom ano, e ano que vem a gente está aqui de volta. Com certeza, eu que agradeço a oportunidade de transmitir para o povo que vê o Multimídia, é um programa 100% daqui da terra, que vocês continuam crescendo cada vez mais também. Muito obrigado, muito obrigado. Boa noite, bom baile. Tá, boa noite, para você também, obrigado. Obrigado. Fique ligadinho, o programa Multimídia é o 24º baile preto e branco, diretamente do Verdes Vales Lazer Hotel. Toda a sociedade reunida para você aqui no Multimídia.
We'll be right back.